Bem-vindo, esse é o Histórias daqui. Mais um integrante da quadrilha que decapitou o cabo Marco Antônio Balduino de Oliveira foi preso ontem. Policiais do serviço reservado do 20 BPM, Nova Iguaçu, prenderam ontem Wagner Silva Pompeu, em Morro Agudo, Nova Iguaçu. Segundo José Afonso Mota, delegado titular da 54 DP, Comendador Soares, Wagner é cunhado de Wagner da Ressurreição Torres, o Siri, e motorista do comboio que tentou invadir o Morro Gogó da Ema na semana passada. Wagner confirmou que Siri ainda está vivo. Na sexta-feira passada, policiais do 14 BPM, Bangu, afirmaram que tinham matado Siri e o bandido identificado como Nando Bacalhau, num apartamento do condomínio Vila de Pavuna. Segundo o inspetor Arruda, da 392 DP, Pavuna, o nome de Bacalhau é Luiz Fernando Nascimento Ferreira. Os dois corpos, no entanto, foram identificados no IML como Sandro Henrique Conceição, de 19 anos, e André Pereira dos Santos, de 18 anos. Além do reconhecimento feito pelo pai dos dois rapazes, o exame das impressões digitais confirmou que os corpos são mesmo de Sandro e André, em vez de Siri e Bacalhau. Segundo Anderson Pereira dos Santos, de 25 anos, seu irmão mais novo não tinha envolvimento com o tráfico e foi morto por engano. Essa guerra não é minha nem do meu irmão. Infelizmente, mataram a pessoa errada e o assassino do policial ainda está solto, disse Anderson. Anderson afirmou que ele e seu irmão conhecem Siri e sua quadrilha de vista, mas que não teriam qualquer envolvimento com o tráfico. No seu depoimento na 54 DP, Comendador Soares, Wagner afirmou que Siri está vivo. Disse que, na última segunda-feira, o traficante recebeu uma de suas irmãs no local onde está escondido e deu dinheiro a ela. Wagner já tinha sido preso com Siri num dos acessos ao Morro Agudo no dia 10 desse mês. Eles foram flagrados num Chevette velho dirigindo em alta velocidade. Parados por uma patrulha da 54 DP, foram autuados por direção perigosa e por apologia ao crime. Estavam ouvindo em alto volume um rap cuja letra falava no assassinato de policiais. Como tinham ficha limpa, foram liberados em seguida. Wagner foi levado para a 31 DP que investiga a chacina do Gogó da Ema. Virem membro do canal por apenas R$ 2,99. Histórias e vídeos novos todos os dias com imagens exclusivas que garanto que dificilmente você já viu.